fazer isso aí pra eu chorar, velho? Por favor, vai, bate 2K, galera, por favorzinho. Falta só 190 likes, velho. Porra, dá pra bater 190 likes aí de boa também. Vocês bateram 120 likes em menos de um minuto, velho. Tá, eu vou meio que deixar ele ali. Ele vai levar minha torre, mano. Galera, já já eu vou mandar salve pra vocês. Se ele não mata, se ele não der PT agora, eu mato. Ele já tá fudido. Ah, já era. Nossa, bom jogo. Já era, perdi. Nossa, mano. Meu Deus. Ele perdeu. Meu Deus, ele perdeu. Puta que eu pariu, na moral. 2K de like agora, porque puta que pariu. O cara perdeu, mano. Meu Deus, o cara perdeu. Jesus. Meu Deus, o cara perdeu, velho. O cara perdeu. A minha torre tava com 8 de vida. Ele jogou o mago elétrico errado, mano. Meu Deus. Aí, galera. Finalizamos o baú do clã, mano. Boa, boa, galera. Valeu todo mundo do clã. Boa, galera. Boa. Caralho, mano. Caralho, mano, essa parte do vídeo com certeza absoluta vai pro canal. Jesus. Como assim, cara? Eu tô sem entender até agora. Como que o cara perdeu, velho? Jesus, mano. Como assim? Vamos abrir esse baúzinho do clã então, galera. Vamos ver o que vai sair de bom aqui. 1.600 de ouro. 12 canhãozito. Mano, se sair uma lendária, eu fico pelado, velho. Se sair uma lendária, eu vou ficar pelado. Sério mesmo. Corredor, zap, fornalha, e não vai ser, ufa, não vou ficar, não vai ser dessa vez que eu vou ficar pelado, hein, moleque. Oba, vou upar meu barril de Goblin agora, mano. Já vamos upar esse barril de Goblin agora, porque barril de Goblin é vida.